Saluto il gruppo di preghiera Raio de Luz. Quero convidar você, meu querido irmão, a pegar a palavra que está lá no Antigo Testamento, em Joel, no capítulo 2, versículos 12 e 13. E eu peguei essa palavra porque nós vamos entrar amanhã num tempo mais do que especial, num tempo santo da igreja, que é a quaresma. E eu fiz questão de pegar essa leitura para que a gente pudesse rezar com ela, vai ser lida amanhã, na Santa Missa, lembrando aquilo que o Padre Geraldo nos falou hoje, que amanhã, quarta-feira de cinzas, e sexta-feira santa, é dia de jejum e abstinência. Então amanhã é dia de vir à missa, dia de jejum, para todos nós. E também, durante a quaresma, nós vamos procurar o confessionário, quantas vezes for preciso, na nossa luta contra o pecado. E a palavra diz assim: por isso, agora ainda, oráculo do Senhor, voltai a mim de todo o vosso coração, com jejuns, lágrimas e gemidos de luto. Rasgai vossos corações e não vossas vestes. Voltai ao Senhor, vosso Deus. Vamos ler mais uma vez, quem está com a tradução da Ave Maria. Por isso agora ainda, oráculo do Senhor, voltai a mim de todo o vosso coração, com jejuns, lágrimas e gemidos de luto. Rasgai vossos corações e não vossas vestes. Voltai ao Senhor, vosso Deus. Palavra do Senhor. Graças a Deus. E eu peguei essa palavra e hoje à tarde eu fui lá na capela da paróquia onde eu moro perto da Nossa Senhora de Guadalupe, e estava aquela chuva, mas eu fiquei ali com Jesus na capela, do lado de fora, estava trancada, e eu fui rezando e fui pedindo, porque nós somos muito acostumados e nós preferimos, quando a gente vem para um grupo de oração da renovação carismática católica, quando nós ouvimos falar de um grupo de oração, a gente vem para buscar a cura, não é verdade? Nós, os carismas do Espírito Santo, eles revelam muitas coisas e a gente vai esperando que seja revelada uma cura para a nossa vida. E assim nós vamos buscando participar do grupo de oração. Mas quando se tratam de alguns temas, de alguns assuntos, já começa a ser um pouquinho mais difícil, porque começa a nos incomodar. E por que que eu estou falando isso? Porque nós vamos falar exatamente dessa volta que o Senhor nos convida, já nos preparando para essa quaresma. Voltai, voltai, diz o Senhor, voltai a mim
de todo o vosso coração. E se ele pede para voltar, se o Senhor está dizendo volta, só volta alguém que foi, não é verdade? A gente pede para alguém voltar, volta para mim se essa pessoa foi embora. Então o Senhor está querendo dizer a nós o quê? Volta, volta a mim de todo o coração. Então ele está dizendo para cada um de nós, que nós fomos, que nós nos afastamos, que nós de uma certa forma fomos embora. E é preciso a gente olhar para essa palavra e entender o que hoje o Senhor quer falar para nós em preparação para essa quaresma. Volta de todo o coração. E quando eu li essa palavra hoje, eu rezava o terço de joelhos, eu clamava e pedia. E eu falava, Senhor, o que é? O que precisa ser dito hoje? E então o Senhor me deu uma imagem, uma visualização. Enquanto eu orava, eu rezava, o Senhor me deu a imagem de muitas árvores. Árvores grandes, altas, muitas. E conforme eu fui rezando, o Senhor me mostrava que nessas árvores, as suas raízes eram podres. Elas eram fortes, tinham folhas, mas a raiz estava podre, de grande parte delas. E de repente veio um vendaval, e quando veio aquele vendaval, aquelas árvores começaram a tombar, a cair. E o que estava perto? Casas, portões, carros, ia sendo destruído pela queda daquelas árvores. E eu comecei a pedir para Jesus, Senhor, o que o Senhor quer falar para mim? O que o Senhor quer falar para o raio de luz? E o que Ele quer dizer para nós é exatamente isso, que nós estamos levando muitas vezes uma vida de aparência, que muitas vezes nós estamos aparentando uma coisa que nós não somos. Que muitas vezes quando as pessoas olham para nós, elas veem uma árvore grande, elas até veem que a gente vem muitas vezes à missa, que nós participamos de um grupo de oração, que nós saímos debaixo de chuva na terça-feira, vamos para o grupo, mas o Senhor mostrava essa raiz por baixo. E Ele dizia para mim que nós estamos vivendo, que muitos de nós estamos vivendo uma vida dupla, que nós estamos sendo duas caras, que nós aparentamos uma coisa e vivemos outra na nossa intimidade. E o Senhor dizia, e eu digo isso para você, a consequência vai ser grave se nós, diante de uma palavra dessa, diante de uma exortação que o Senhor nos faz, se nós não mudarmos a nossa atitude, se nós não retomarmos o nosso caminho, as consequências vão ser as piores possíveis. E isso não é maldição, mas isso é real, é consequência do pecado que muitas vezes nós escondemos, do nosso pecado que nós vivemos e que já achamos que não é mais pecado. Que consequência? Como a palavra de ciência mostrava, quando aquela vinha uma ventania, aquela árvore tombava. E aquilo que estava perto, se tinha um carro, era amassado. Se tinha uma casa, passava por cima do telhado. E eu quero dizer que essas árvores somos nós. Somos nós. E que se nós não pedirmos hoje, para que o Senhor venha com a sua graça, para que o Senhor nos dê a graça de ter uma verdadeira conversão, meu irmão, uma verdadeira mudança, uma decisão verdadeira, real, uma decisão firme, um propósito firme de sermos de Deus em todas as áreas da nossa vida, se nós não tivermos esse propósito de dentro para fora, uma hora ou outra, como a própria palavra de ciência mostrava, virá uma tempestade, virá uma ventania, e como não temos raízes firmes no Senhor, essa árvore que somos nós vai cair. E quando nós cairmos, quem estiver perto de nós também vai ser prejudicado. E os primeiros que serão prejudicados serão os que estão perto de nós, que são os nossos familiares. São os nossos filhos, são os nossos pais, é o nosso noivo, a nossa noiva, os nossos amigos.
Porque como uma árvore que tomba e derruba o telhado de uma casa e destrói tudo à sua volta, se nós não vigiarmos e nós cairmos, também a nossa família, a nossa casa pode entrar em ruínas. E por isso hoje o Senhor vem nos exortar: volta para mim de todo o coração. O que é voltar de todo o coração, meu irmão? É com o coração rendido para Deus, sem colocar imposições para a graça dEle, sem colocar imposições para a palavra dEle, que me pede mudança de vida, que me pede mudança de atitude, que eu preciso mudar, não da boca para fora, que não adianta. Meu irmão, não adianta. Olha, eu não quero, eu só quero ser sincera com vocês. Escutem o que essa pessoa aqui diz para vocês, porque eu sou a pior de todas, mas é real. Não adianta a gente levar uma vida dupla. Não adianta a gente vir aqui no grupo de oração e não deixar Deus curar. Porque muitas vezes nós queremos que Ele cure a nossa doença, a nossa enfermidade. Mas aquilo que é o mais importante, que é a nossa cura aqui dentro do pecado, que são as nossas raízes, a gente não deixa Ele curar. E nós vamos levando a nossa vida dúbia, dupla. Que quando eu tiro o meu pé para fora da catedral, eu sou uma outra pessoa. É como se espiritualmente nós fôssemos bipolares. Vocês conhecem uma pessoa bipolar, não conhece? Uma pessoa que de repente está calma e de repente ela vira um capeta. Destrói tudo que está na frente. E muitas vezes nós nos comportamos assim como cristãos. Cristãos bipolares na sua fé. Que nós ouvimos a palavra, que nós sabemos que o Senhor pede de nós mudança, que o Senhor pede de nós fidelidade. E quando nós saímos, nós somos outra pessoa. Quando nós nos deparamos com a tentação, com o pecado que nos é oferecido gratuitamente, nós nos tornamos outra pessoa, viramos as costas para Deus como se não o conhecêssemos. E por isso o Senhor dava essa palavra, esse direcionamento para nós, dessas árvores grandes, mas com as raízes podres. E se o Senhor mostrava as árvores ainda em pé, com as raízes podres, Ele está nos dando uma oportunidade de começar mais uma vez. E por isso Ele diz: voltai de coração. Voltar de coração sincero, meu irmão. Rasgar o coração e deixar que a obra dEle seja feita na sua vida. Porque toda a quaresma, ela nos prepara para quê? Esse tempo de conversão, de mudança, de penitência. Para que tudo isso? Porque é um tempo onde nós somos preparados para deixar que morra em nós todas as nossas paixões, todos os nossos ímpetos, todas as nossas tendências para o pecado. É lutar dia a dia, nos preparando com jejum, com penitência, com missa diária, com oração do terço, com o joelho dobrado pedindo: Senhor, se essas raízes estão em mim, de pecado, de tendências, de infidelidade, tira de mim, Senhor. É entrar em luta, meu irmão. É entrar em luta, porque eu digo para você, são somente dois caminhos. Às vezes nós queremos enganar nós mesmos. Nós queremos nos enganar e não sabemos que a cada dia nós estamos recebendo um veneno, aquele efeito contra gota, que uma gota por dia, uma gota por dia do pecado que nos é oferecido, e nós vamos ficando dormentes, vamos ficando moles, já não conseguimos perceber aquilo que nos afasta de Deus. Esse final de semana eu estive reunida com alguns amigos e nós conversamos muito. E eu queria pedir para vocês, nessa conversa nós conversamos sobre a vida de cada um, sobre as coisas que nós estamos vendo acontecer nas famílias. Nós conversamos sobre filmes, conversamos sobre música, conversamos sobre novela. E eu preciso dizer aqui para vocês, meus irmãos, que nós estamos rodeados, nós estamos cada vez mais sendo encurralados pelo inimigo de Deus, por essa força oculta que se chama Satanás. Nós estamos sendo cercados,
E nós precisamos de resistência. Nós precisamos de oração, nós precisamos de uma conduta no Espírito. Nós precisamos rasgar os nossos corações e não somente as vestes. Nós precisamos nos colocar diante de Deus. Escuta o que eu peço para você hoje, se coloque diante de Deus. Põe o teu joelho no chão e diga para Ele: Senhor, o que é que eu preciso mudar? Mostra para mim se eu estou cego, Senhor. Mostra para mim onde está podre na minha vida, porque eu quero ser teu, Senhor. Meu irmão, não adianta a gente querer levar a vida de dois modos. Não tem como, tem uma hora que a gente vai se estrupiar inteiro. Quaresma é tempo de conversão, é tempo de mudança de vida. É tempo de olhar para nós e ver a miséria que nós somos, como nós somos fracos, como nós somos miseráveis. E sabendo de tudo isso, olhar para Deus e dizer: me ajuda, Senhor, eu quero me converter, eu quero mudar. Eu quero mudar, porque às vezes as pessoas chegam na quaresma e aí, ai, eu vou fazer penitência de bebida alcoólica, vou ficar 40... Glória a Deus, tem que fazer mesmo, tirar carne, tirar chocolate, tirar doce, tirar cigarro. Cada um o Senhor vai inspirar das penitências que devem ser feitas. Mas não adianta eu tirar carne, não adianta eu tirar cerveja, não adianta eu fazer tudo isso e eu chegar na minha casa e ligar o meu computador e conversar com aquela moça que é casada no meu, na internet, e me relacionar com outras pessoas que não seja minha esposa ou meu noivo e minha namorada. Que não adianta nada eu entrar na quaresma e pagar R$25 no cinema e assistir 50 tons de cinza com meu marido para apimentar o meu casamento. Que não adianta nada eu entrar na quaresma e não pegar a palavra de Deus e ler os 3 livros que é best-seller, mulheres do mundo inteiro lendo os filmes, e agora os ingressos, as filas no cinema, mulheres casadas levando seus maridos jovens. Não adianta nada, não vai adiantar nada, se eu não olhar para o meu marido e não ter uma resolução de ser fiel a ele. Não vai adiantar eu tirar minha cerveja, minha carne, o meu cigarro, se eu não perdoar o meu pai, se eu não perdoar a minha mãe, se eu não perdoar a minha sogra. Porque daí vai ser só casca, vai ser só rasgar as vestes, mas o coração permanece duro. Não adianta eu vim na missa de quarta-feira de cinzas e o padre falar: convertei-vos e crede no evangelho, e eu chegar no meu trabalho e ser injusto nos meus impostos e roubar o meu patrão e passar a mão, enganar. Essas são as raízes que o Senhor mostrava. Não adianta nada. Conversão é de dentro para fora. É preciso deixar-se moldar. Outra coisa, não adianta nada a gente querer que a graça de Deus aconteça. Queremos que Deus faça um milagre, que Deus faça a sua obra, e eu transo com meu namorado. É pecado. É pecado você que namora. O Senhor nos pede castidade. É a pureza do corpo e da alma. E eu digo para você que está aqui, que vive um relacionamento sexual com o seu noivo, com o seu namorado, eu convido você a fazer uma experiência maravilhosa. Uma experiência que vai revolucionar a sua vida. E vai dar para você a garantia de um casamento fiel, de um marido fiel, de um casamento duradouro. Faça a experiência nessa quaresma. Comece com 40 dias, oferecendo para Jesus a sua pureza, o seu namoro. Converse com o seu namorado, converse com a sua noiva. É por aí que o Senhor quer começar a obra. Eu digo para você, essas são as raízes que o Senhor quer trabalhar em nós. Nós precisamos retomar aquilo que o Senhor nos pede. Voltai a mim de todo o coração. E não é da boca para fora. Não é exterior, é dentro. É ter a coragem de me colocar diante da luz. Da luz imensa que está em Deus. É o próprio Deus, é uma luz.
e não há treva que suporte a sua luz. Por isso eu pego o meu coração, eu pego a minha história, eu pego tudo que eu sou, as minhas fraquezas, e falo: Senhor, eis-me aqui, olha aqui. E quando eu apresento para Ele, a luz dEle me mostra tudo aquilo que precisa ser mudado. E a sua luz vem entrando no meu coração e vem me convencendo de que eu preciso mudar. Então, o convite que eu faço para vocês hoje: voltai a mim de todo o vosso coração, diz o Senhor, com jejuns, com lágrimas, com gemidos de luto, rasgai os vossos corações e não as vossas vestes. Eu quero fazer esse convite para nós, aqui do Raio de Luz, de termos a melhor quaresma da nossa vida. E eu sei que nós podemos viver essa quaresma. Eu quero aqui clamar a vocês que estão aqui nesse grupo hoje: vamos começar amanhã um tempo intenso de oração por nós e pelas nossas casas. Vamos começar juntos amanhã, não tenha medo, não seja mole. Porque o demônio não tem dado moleza para nós estamos vendo a luta. E por isso nós precisamos da firmeza do Espírito, que só alcança quem tem uma vida de oração. E você pode dizer: Juliane, mas eu sou tão fraca. Você não é fraca. Se você rezar, você vai ser forte. Eu sou fraca sem Jesus. Você é fraco sem Jesus. Com Jesus você é vencedor. Com Jesus você vai conseguir. Então eu quero fazer esse convite para o Raio de Luz, nesses 40 dias, a começar em mim. Você perguntando para Jesus, perguntando para o Senhor: o que eu preciso mudar? E o Espírito vai falar para você aquilo que você vai oferecer nesses 40 dias. Talvez você possa tirar a carne, como eu disse, tirar a bebida, tirar o cigarro, tirar a TV, mas também, não somente tire, coloque, missa diária, se você puder, vem de manhã na missa, se confesse, não entre mais na internet o tempo que você entra nessa quaresma, pegue a palavra, faça o propósito: todos os dias eu vou ler a palavra de Deus na minha casa. Você pai e mãe que está aqui, ouça bem. Comece amanhã, todos os dias, pegue o terço, chame o seu filho, chame a sua filha, pode ser 11 horas da noite, vamos rezar um terço todos os dias nessa quaresma. E comece a colocar, para que o Senhor transforme a família de vocês, para que as nossas famílias se voltem toda ela para Deus, desde as crianças até os nossos jovens, que toda a nossa casa se volte para Deus. Que todos nós sejamos de Deus, não 50%, não queira isso para a tua família, não queira isso para você, não é 10%, não é 20%, não é 30%, não dá para dividir o nosso coração com o demônio, não dá, e não adianta querer enganar você mesmo, como eu disse, eu não posso me enganar. Eu preciso tomar uma decisão e lutar todos os dias. Se eu cair no meu pecado, eu levanto de novo para a glória de Deus. Se eu cair, eu de novo levanto e vou me confessar. Se eu cair, eu levanto e vou rezar. E é assim a nossa vida. E é esse o convite do Senhor. Vamos ter uma quaresma. E a melhor quaresma da nossa vida. E eu creio. Eu creio porque o Senhor põe no meu coração, o Espírito coloca isso. Que nós ainda nem começamos a viver as maravilhas que Ele preparou para nós. Então eu convido você hoje, nós vamos rezar, nós vamos clamar, nós vamos pedir que o Espírito Santo nos abra o coração, que o Espírito Santo convença o nosso coração, que às vezes é difícil, mas com a graça de Deus é possível. E começarmos esse propósito nessa quaresma. Eu convido você a entrar nesse barco comigo. Nesse barco que vai passar por grandes tempestades durante esses 40 dias. Nesse barco de renúncia, de oração, de jejum, de penitência, de abstinência, de busca pela santidade. E no final da quaresma, você vai poder vir testemunhar aqui na frente a grande obra que o Senhor fez na sua vida e na sua casa. Você não vai ser mais a mesma pessoa.
Então, meu irmão, eu quero convidar você, olha para a pessoa que está do seu lado e diga assim para ela: vamos fazer uma quaresma mais santa? Vamos começar? Pergunta para ele: você já sabe o que você vai fazer nessa quaresma? Já tem uma penitência? Ou vai acrescentar algo? Pergunta para ele. Dá até medo de falar, né? Mas o mais importante é que o Senhor faz tudo isso porque Ele é apaixonado por nós e Ele só quer o nosso bem. Eu digo aqui para você que quando Deus pede a nossa conversão, não é porque Ele é um Deus arbitrário, que ordena porque quer ser simplesmente Deus e mandar. Quando Deus nos pede renúncia, quando Deus nos pede conversão, é porque Ele é o único capaz de nos ver lá na frente. Ele consegue ver a consequência do meu pecado e também consegue ver a consequência da minha vida em santidade. Ele vê lá na frente. Então, tudo que Deus pede para nós de mudança, nada mais é do que um amor apaixonado, um Deus que não desiste de nós. E nós vamos cantar agora aquela canção Renova-me, Senhor Jesus. Eu quero convidar você, assentado ainda, fechar os teus olhos. Hoje o Padre Geraldo diz assim na missa: Deus contempla o coração fiel. Isso eu marquei aqui, me marcou o coração quando ele dizia: Deus contempla o coração fiel. Vamos pedir hoje para o Senhor que Ele nos dê um coração fiel, que Ele nos dê um coração aberto, que Ele nos dê um coração dócil, que Ele venha renovar nesta noite o nosso coração. Vamos cantar juntos? Seja bem-vindo, Espírito Santo, o meu coração é o teu lar. Canta forte. Seja bem-vindo, Espírito Santo, a minha casa é também tua casa, a minha família é teu lugar. Ah, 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 ah. Canta forte, vem em mim. Vem em mim morar. Ah, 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 ah. Vem em mim morar. Quero ser um templo vivo. Quero ser o templo vivo e te levar comigo. Quero ser templo vivo do teu amor. Profetiza isso, quero ser. Quero ser templo vivo e te levar comigo. Quero ser templo vivo do teu amor. Quero ser. Quero ser o templo vivo e te levar comigo. Quero ser o templo vivo do teu amor. E agora sinta. Você agora não vai dizer nada, você já pediu. Receba. Receba agora essa chuva. Receba essa chuva de restauração, essa chuva de libertação que é derramada agora. Receba esse fogo, essa chuva, esse vento, esse abraço do Espírito Santo que te levanta, que te põe em pé, que tira agora dos teus olhos a venda do medo, a venda da incerteza. O Espírito Santo que te batiza agora e ponha um sonho novo no teu coração. E coloca no teu coração a coragem para continuar caminhando. Esse Espírito Santo que te convida hoje a viver um tempo novo na sua vida.
Esse Espírito Santo que toma a tua mente, os teus olhos, os teus ouvidos. E vai dizendo para o Espírito Santo: eu quero ser todo teu, Espírito Santo. Você pode dizer: mulher, eu quero ser toda tua, Espírito Santo. Enche-me, transborda-me, Espírito Santo. Faz em mim aquilo que eu não consigo fazer sozinho. Realize em mim aquilo que eu tentei com as minhas próprias forças e não consegui. Espírito Santo, age na minha vida. Espírito Santo, eu quero ser todo teu. Eu quero ser toda tua. A minha casa é a tua casa. A minha família é o teu lugar, Espírito Santo. Eu me rendo à tua ação, Espírito Santo. Leva-me. Conduza-me, Espírito Santo. Conduza-me nesse tempo quaresmal e também pós-quaresma. Conduza-me nos meus estudos, na minha família, na minha intimidade. Respira em mim, Espírito Santo, a santidade. Obrigado, Espírito Santo. Obrigado, Senhor Jesus. Obrigado, Pai. Obrigada, Mãe, por tamanha graça derramada nesta noite sobre nós. Obrigada por essa chuva que cai sobre nós. E eu convido você agora a dar um abraço na pessoa que está do seu lado e dizer para ela: uma santa quaresma para você, um tempo forte de oração para você. E nós vamos encerrar cantando do começo, do começo. As crianças vão vindo aqui na frente e nós vamos agora cantar para derrubar essa catedral. Pergunto para você: quem quer ser cheio do Espírito Santo? Levanta a mão para eu ver. Você vai dar um grito: quem quer ser cheio do Espírito Santo? Diga: eu! Então agora a gente vai cantar e vai derrubar, num bom sentido, em santidade, dizendo para o Espírito Santo: seja bem-vindo, Espírito Santo. Vamos lá? Vai lá! Seja bem-vindo, Espírito Santo. O meu coração.